Ganda Grupo, um troféu de presença. E agradecemos a toda a gente que está aqui por ter vindo de ver o espetáculo. E para a próxima que a gente faça isto, não se vai repetir. Okay. E a gente pede a comparência dos elementos dos grupos que tocaram cá hoje, cá no palco. Absurdo. E agora chamamos... Que absurdo! Ok. Eu tenho direito.
Excelente.